pessoas. Sim. Minha mãe que falou. Não. Senhoras e senhores, as nossas portas já foram fechadas a partir deste momento. Por favor, desligue os telefones celulares e equipamentos eletrônicos. Obrigado. Se você é uma bobagem, você vai tirar foto dele e vai ficar na frente. Olha o cheirinho. Cheirinho bom, né? Dá logo, cara. Tirando ou filmando? Tô filmando, seja. Vai ter essas coisinhas aí na mão, né? Ai, ai. Você ficar só nisso. Não vai, Augusto? Gente, bora. A Luísa tá tentando com esse negócio ali, ó. Eu tô conseguindo.
perdendo equilíbrio, muita coisa, Luísa. Decide, né? Eu sou o professor. Dá não, viu? Para, Augusto. Não, daqui a pouco a gente vai embora. Você veio pra cá de manhã? Não, foi bem de manhã, não. É, faz direitinho. Você tem que filmar a pessoa que tá fazendo isso. Mãe, olha! Olha! Nossa Deus! Muita loucura! Vai, Luiz, só daí. Ah, você vai deitar? Que lindo! Tem o tigre aí também, ó. O tigre é que precisa fazer também. Assim, ó. O tigre é reto, né? É. O tigre é reto, quase não. Não, Luiz. Aí, perdeu. Nossa, é difícil demais. Esse é difícil. É, quanto mais apoio você tem, mais difícil. Eu não sei como é que eu faço. Eu não sei como é que eu faço. Agora eu vou conseguir. Ah, vai. Ah, vai. Tá correndo. Vai. Tá aí parado. Olha ele. Um dia eu chego lá. Um dia. Um dia. Uma semana. Ué, Augusto, você tá bom no negócio, hein? Não é tão bom aqui. Analisa, eu tô deixando a corda do leite. Que bom. Davi, vambora. Não. Chega, Augusto. Não. Meu pai. Meu pai. Aqui, vamos ver. Meu pai tá voltando. Dá o problema. Dá o problema. Dá o problema. Bota aí o vídeo das gargalhadas. Não, mas eu não pensei. Tá falando? Chega, bicho. Eu queria corajosa, né, Gusto? Você viu que a gordinha de biquíni? É. Tem aquela lá que fala? Tá lá com medo da água lá. Quer que eu caia aqui? Olha! Para com isso! Para de empurrar comigo! Você tá gravando? Thank you.
Você quer entrar? Casar?
Não, mas tem que andar, hein, moço, daqui lá. A placa lá, né, moço? Olha lá, uma placa lá. Olha que legal, moço. Passou aqui, ó. Não. Passou? Sim. Tá dando pra filmar bem? Que chique, hein? Praia dos coqueiros, vamos, cheio de coqueiros. Então, a gente né? Também, né? Lógico. É. Tudo emenda, não. Tipo, se você for andando, você emenda em quase todos. Mas ali tem uma vista panorâmica, aquela placa ali, você viu? Tem a praia dos nativos, que é dos índios. Para de me filmar. A praia dos macacos tem uma aqui. Vai lá! Não fui eu. E ali é a praia dos mortos. Né, Luísa? Vem? Caçou cemitério? Caçou cemitério. Papelão, não é? Não coloca a mão na frente, não, Augusto.